Olá, mais uma palavra de sabedoria do seu pastor Baruchiá, o Mashiach, né? Eu queria dizer uma coisa. Às vezes, as pessoas estão mal acostumadas e mal educadas espiritualmente, então elas querem desferir muitos golpes morais, elas querem humilhar pessoas por suas aparências singelas e muito simplórias, talvez. Talvez nem tenham essa aparência, mas querem forçar a barra para ter. Saiba que qualquer objeto que você use como exercício de crueldade e malefício contra a moral e a integridade alheia, isso volta e não existe aquele que seja meritoso de passar por uma grande humilhação. Não existe esse. A minha lâmpada está quase explodindo. Então, o que eu quero dizer é isso. Eu quero dizer que as pessoas têm que ter total reverência, total admiração com a figura humana do próximo. Claro que o próximo tem que ser uma pessoa incumbe, tem que ser uma pessoa maravilhosa e meritosa. E sendo essa pessoa meritosa e maravilhosa, não pense você que ela pode ser forçada a valer menos, não é? Fica a minha dica aí, você nunca haja com, como eu posso dizer, você nunca haja com falta de reverência para com o próximo, porque isso faz mal. Tchau, tchau, tudo de bom para você, um beijo.